Bem-vindo a Nerf, um jogo com verdade ou desafio. Sem a verdade, observadores param para ver. Jogadores tentam ganhar dinheiro e glória. Você é um observador ou um jogador? É um observador ou um jogador? Observador ou jogador? Maneiro, né? Eu acho bem duvidoso, não é ilegal? Ei, a vida tá passando, você tem que se arriscar às vezes. Eu me arrisco, sério. Beleza, vai jogar Nerf. Aceita o desafio? Beijão, estranho por 5 segundos. Estranho? Vai lá, beija aquele cara. Tá. Valeu, tchau. Os observadores estão querendo nós dois juntos. Acho que eu não seria uma boa parceira. Fica, vamos ver o que acontece. Ok. É a Vi? Sabe onde acha esse vestido? Minha carteira, minhas roupas, sumiu tudo. Minhas coisas também sumiram. Vambora, vem. Não, eu não vou voltar. Não temos escolha. Tecnicamente, só temos que sair da loja. Sou seu fã. Aguenta aí, eu tô botando o índio, papai. Ele tá zoando. Dirigir de olhos vendados. Sabia que um garoto morreu em Seattle jogando? E se eu desistir? Você perde tudo. Todo o nosso dinheiro sumiu. Peraí, mãe, como é? Policial, preciso de ajuda. Vi, não faça isso. Como sabe meu nome? O que tá acontecendo? Os observadores roubaram nossas identidades. Agora somos prisioneiros do jogo. Vi, controlamos a sua vida. A única saída é vencer. Não esquece, você é meus olhos. Não pode ser. Jogadores, mostrem suas armas.